Tá. Opa, acho que já tá chegando alguém. Olá, sejam bem-vindos à casa de vocês. Boa tarde. December again. Bem-vindos. Whatever happened to the rest of the year? Vocês é um milhão. O ano glorioso. Vocês sabem o que aconteceu em 1966? Não? Então vou-vos dizer. Foi nossa vitória na Taça de Portugal. Pessoal, o Peru, como é que está? Está bom. Agora vamos comer aqui um bacalhauzinho. Feliz ceia de Natal. Obrigado.